está na Série A, o outro está na Série D. Um tem folha de pagamento de cerca de 80 mil reais, o outro chega a quase 1 milhão. As diferenças, na teoria, aos 25 minutos, começaram a aparecer na prática. A minha bicicleta de Johan caiu como uma bomba no ânimo do Interporto. 1 a 0. A jogada de Maranhão para a finalização de Bruno Rangel piorou mais ainda. E a defesa atordoada viu o passe de calcanhar de Ananias para mais um gol de Johan. Desgraça pouco é bobagem. Amarildo passou errado. Encontrou o Bruno Rangel, que avançou sozinho e tocou na saída do goleiro Carlão. Os piores 15 minutos da história do Interporto. Nós tivemos ali 10, 15 minutos que o nosso time não se encontrou, não se achou no jogo. Cometemos alguns erros e eles aproveitaram e fizeram os gols, né? Ficou arrepiado com o lance do quarto gol? É porque você não viu o que aconteceu no quinto. No segundo tempo, sem querer, Alberto deu esse passe milimétrico para Bruno Rangel. Assim ficou fácil para o artilheiro da noite. Essa cena aí resume tudo. O Interporto dançou, mas não sem balançar as redes. Patrick marcou de cabeça. E no apagar das luzes, o mesmo Patrick marcou mais um. 5 a 2. Deu para amenizar a derrota, pelo menos.